Olá pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês o novo lançamento da Alka, a nossa seccionadora HP290. O grande diferencial dela é que ela corta até 100 mm de altura, contando em quantidade de chapas, daria 6 chapas de 15 mm. Outro diferencial é que ela tem 80 metros por minuto por avanço e 100 metros por minuto de retorno. Com isso, você tem uma alta velocidade na sua produção.